Kubhula. Bon dia, bon dia! And welcome to episode 65. Our guest is an environment and renewable energy expert. With a community-based approach and innovative solutions, his work's mission shines a bright light of hope on improving the ecosystems and livelihood of many. So, please welcome to Kubhula, the Pan-African, Ricardo Pereira. Eu não roubei a coisa de ninguém, desculpa lá muito. Muito boato, há muita poeira nisto tudo, mas muita poeira. Oh my God, my God, my God. Onde é que fica a padaria? Está ali, é... Não sei, né? Fui agredido com minha esposa. Cheguei em casa, pensei que não fiz coisas exageradas. Começou a me bater. Me bateu muito mesmo. Até meu corpo todo ter feridas. Sim, mas por que ela te bateu? Atrasei chegar em casa. 10 gramas de empurrar. Pobre não gosta de relaxar, não, não. Eu juro, faz favor. Chá de calma, uma coisa, aquele chá verde. Chá verde, né? Chá verde, aquilo que a mala toma, tipo, depois do... Chama-se relaxar. É para relaxar, mas já gasta que empurra com pão. Don't forget to subscribe to our mailing list to be the first to know about upcoming episodes, online events, and much more. Kubhula.com. You know what time it is, Kubhula listeners. Thank you for listening. Thanks for the feedback, everybody. And we'd like to welcome in this episode. It's a man who has traveled the world, Mozambican, obviously, you know. Mozambican that has traveled the world. You know, on these Kubhula Online, we've been to Australia, we've been to UAE, USA, Belgium, Portugal. And now we're still in Africa, and we're going to go all the way to Kenya, Nairobi. We're going to visit a man who is also the president of AMER. And, you know, we're going to have to hit the drum roll for this one. Introducing Ricardo Pereira. Welcome to Kubhula. Lots of clapping, yes. Our studio audience. Welcome, welcome. That's an intro. We're trying. Jumbo sana. Yeah. Welcome. Come on. Thank you. Nairobi thank you very living. Much. Nairobi living, é verdade. Yeah. Como uma pessoa que vocês por acaso já tiveram aqui no Kubhula, antes de eu passar, antes de eu vir para aqui, disse o Fred, pai, olha, decidimos, fomos para o Quênia. E o cara, vais para Nairobi? obrigado por essa... por essa visão muito nice da cidade para onde eu estou a mudar. Mas já, pá, felizmente ainda não aconteceu nada e estamos a gravar um bocadinho de estar aqui. It's an exciting place. Nós tentamos gravar durante o fim de semana. Tu estavas onde? Não estavas na cidade? Não, estava na costa, porque aqui, portanto, eu estou em Nairobi. Nairobi é a capital. Está a 1.700 metros de altura, portanto, it gets chilly. E então, especialmente durante esta altura do ano, é nice fugir para a costa. A costa é mais ou menos 800 quilómetros daqui e, como muitas coisas que vocês vão me ouvir dizer, se a gente continuar a falar bastante do Quênia, a parte da parte do transporte aéreo está maninho desenvolvido. E então... Tem um voo direto para a costa, custa um tipo $60. E então eu estava numa cidade chamada Watam, que é na costa.
Isso é perto do Mombasa ou is that completely? Yeah, muito perto de Mombasa, yeah. Portanto, tens Mombasa, tens Diani, que é um bocadinho embaixo, e Watamba um bocadinho mais no sul. Chama-se de praias. Pá, é difícil de descrever. São as nossas praias moçambicanas do norte de Moçambique. Então, Relanzapo, esse tipo de praias. Eu. Vou-me começar a dizer que eu não sou patriota, mas de facto a praia aqui e o vou-vos dizer que ainda não tinha visto. A primeira vez que cheguei e foi das primeiras coisas que fiz foi bazar há um ano e 8 meses atrás, quando chegamos. Uma das primeiras coisas que fizemos foi ir para a praia e foi tipo: uau! É uma areia tão branca que se não tiveres óculos não consegues estar na praia. É uma cena, e o mar é aquele mar azul do Índico, próprio, aí é o Índico, não há maneiras. Mas é mesmo, it has that wow factor, que é incrível. Então, não, eu estava em Watamu e as ligações não são... Tal como em qualquer costa, as ligações não são muito boas. Então, foi melhor fazermos aqui de Nairobi do que Watamu. Yeah, por acaso, Quênia é um dos postos que eu também gramado de visitar. A única coisa que tenho um bocadinho de receio de ir aí é mesmo por causa das questões de segurança. Não sei se é também... aquilo que normalmente quem está de fora de Moçambique e pensa em Moçambique também pensa nisso, não é? Tipo, um bocadinho inseguro, yeah. Não é? Mas é um bocadinho... A Kenya é um bocadinho mais G, não é? Em relação a ataques terroristas e não sei o quê. Mas it's amazing. Yeah, não, tu tens costa, uma costa linda, como tu estavas a falar agora. Tens também, tipo, tens a Mount Kenya, não é? Que acho que é, se não estou em erro, é o segundo maior depois do Kilimanjaro. E tens também aquele parque huge, também tem aquele parque gigante. Maasai Mara, não é? Yeah, do lado, só me lembrava agora de Serengeti. Serengeti é do lado da Tanzânia, não é? Yeah. Maasai Mara é do lado do Quênia, não é? Yeah. Que também tem... Então é um país... Não, é incrível. Não é? Opa, e tu estás a tocar numa coisa que nós também tivemos, já. E agora, já estando aqui, tendo alguns amigos quenianos, uma pessoa também já conversa, e é engraçado como a cena da segurança é real. O Quênia aqui tem fronteira com a Somália e, portanto, há problemas sérios de Al-Shabaab, de terrorismo, e mesmo em 2019 houve um ataque aqui em Nairobi. Por outro lado, eles hoje em dia têm um nível de segurança muito maior. Eles tiveram uma resposta muito forte a isso. Tem um tactical team que é fully financed só para fazer counter-terrorism. Então, também esses ataques hoje em dia já não se ouve tanto, né? E como tudo neste mundo, quando o corona apareceu, parece que todas as outras cenas desapareceram, inclusive o terrorismo. Mas já, sem dúvida que chegas, sentes, todos os shoppings onde tu vais tens um screening antes de entrar, revistam o carro, outras coisas. Yeah, metal detectors. Yeah. E essas cenas, tipo, no princípio é um bocado, e agora it's the most natural thing, tipo, como qualquer ser humano, acho que a nossa capacidade de adaptação é provavelmente uma das melhores cenas que a gente tem. Então aquela cena de repente já torna-se uma cena normal e tudo. Não... E eu estava a falar com uns amigos kenianos e estávamos a dizer, no princípio, sabes, a gente, tipo, shopping, tipo, foi onde vão os ataques, fim de semana, a gente evita e não vai. E eles começaram a rachar, e disseram, opa, fim de semana é a altura que a gente vai. É aí que tem people, tem chicks, tem não sei o quê, essa é a altura que a gente... Então, tipo, não é uma cena... Eu iria fazer a comparação de viver em Joburg. Tipo, quem está de fora olha para Joburg, vê aqueles vídeos que aparecem na net, e tu pensas, I'm gonna get hijacked all the time. Yeah, depois robbed. Tu não pensas nisso no dia-a-dia, né? Tu... Epa, e como isso, como eu te disse, acho que o tactical team dos gajos está muito à frente. Na verdade, eu vim para aqui, não sabia, não fazia ideia do que era, não sabia, tinha lido um bocado, Silicon Valley da África, não sei o quê.
E depois comecei a perceber, a economia aqui é 16 vezes a nossa, de Moçambique. E então, há certas cenas que tu... E isso é uma das cenas que mais me bate aqui. Eu vejo as cenas e eu penso, hey, why can't we be doing this? Então, há muita coisa aqui que eu gostaria, eventualmente, quando voltar para Moçambique, de levar. Porque eu acho que são estas economias that we should be aspiring to. Tipo, não faz sentido nenhum nós querermos ser Portugal ou mesmo a África do Sul, que tem uma história completamente diferente, ou sei lá, países que não têm nada com o nosso contexto. Quénia provavelmente é dos países que têm mais a ver com, tipo, com, nossos, com Moçambique e com muitas das cenas que nós temos, mas estão no nível que as cenas que funcionam aqui, yeah, é muito à frente. Payment, estavas a falar há bocado do M-Pesa. Eu estou aqui há, como eu dizia, estou aqui há quase, vai fazer quase 2 anos. Não preciso de uma conta bancária, porque eu pago tudo, desde a escola dos meus filhos, ou a entrada no parque, ao estacionamento, com tudo, com a empresa. Até o peixe, até o fisherman tem a empresa, estás a ver? É muito avançado. E tem, como tu dizes, é um país, nós estivemos na costa, porque pá, we are coast people, então vamos para a costa. Mas tem Mount Kenya, ainda não exploramos tudo, mas o Maasai Mara foi dos sítios que a gente foi. It's like Lion King coming to life. É mesmo aquela cena da planície. É um pouco diferente. Tu tens a ideia de safari, que é o Kruger, e nós fomos fazer o safari quando houve o Great Migration, que é quando os 1.something milhões de animais, incluindo zebras e wildebeest, fazem a migration do Serengeti para cima. Epá, gives you respect for nature. Aquilo é uma cena incrível. Tu olhares e veres imensos, tipo, parece que são formigas, mas na verdade são búfalos, mas wildebeest e zebras à tua frente. Can't even begin to count them. É uma cena incrível. Yeah, convido-vos a virem cá. Se vierem cá. Yeah, eu estive aí em 2018 for like a week. Estava a fazer doing a course, this common purpose African leaders course. E eu gramei maninho, man. Loved it. Bom, foi nice para mim porque eu tive um local host, né? Então esse local host estava levar a malta para os spots, like all the spots, mesmo like nightlife, yeah. Like, during the day at the meetings and like coursework, isso tudo, mas à noite era like nightlife, and I was like, whoa, Nairobi tem um... Nós tivemos uma party no rooftop que fizeram para nós, like, and they invited like locals, yo, I was like, yo, this is amazing. But yeah, but maybe it's because they rolled out the red carpet for us. Então, maybe I had that sort of experience that, né? That's different when you start living. For sure. Yeah, não, for sure. And, pá, e tens cenas tipo, também é big, tipo, só Nairobi são quase 4 milhões de pessoas, tipo, tem muitos spots e não sei quantos, mas depois, tal como qualquer cidade, tu começas a perceber que pá, aqui há um spot, aqui há outro spot e começas a ver pessoas, eu já conheço aquela cara, Então, apesar de ser uma cidade big, também tem esses, né? Tem os spots que tu vais e coisas. Mas Nairobi tem uma cena que eu, I really, tipo, people aqui, não sei se é do frio ou se é da altitude, que é completamente diferente da costa. A costa faz-me lembrar muito aquilo que nós estamos habituados e que o meu pai é da ilha de Moçambique e Macua disse vacani, vacani, que é devagar, devagarinho, né? Não há pressas. Aqui tem a mesma cena, que é pole, pole. Vamos devagar, na costa é muito isso. Aqui em Nairobi, não há essa cena. Aqui é hustle, aqui corre-se, aqui há service, aqui não se brinca, aqui está-se a chupar. E é nice ver isso, porque tu vais a um restaurante, é super bem servido, vais a um shopping, vais a whatever, tipo, o serviço é uma cena incrível. Eu, agora não dá para mostrar aqui, mas fizemos maninho cenas aqui em casa para os putos, desde a cama, os sítios para eles brincarem, não sei o quê, tudo com local carpenters que
estão num app, que tu carregas no app e mandas uma foto da net e ele vê aquela cena, faz, vem, deliver. É outro level. É outro level. Oh, Ricardo, let's muito take diferente. It back. Let's... No? Let's rewind. How do we get there? But even further back than that, MPT days, early days, from there to where you are now, like, you know, how does anyone go from, you know, the streets of MPT, bam, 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 to Cape Town, you know, to London, to, you know, you've been to quite a number of places, man. And we'd love you to share some of that journey with us, with our listeners, because, you know, we think it's fascinating as well to hear from someone like you. So, you know, yeah. What led you? So tell us about, you know, you went to Cape Town, and what did you study in Cape Town? UWC, right? So even before that, huh? And so, como tu estavas a dizer, MPT days, epá, eu felizmente tive a oportunidade de, I think I jumped a lot até dentro de MPT, e por isso também tenho maninho grupos de amigos diferentes, huh? Porque estive na escola portuguesa, depois estive no Verne, depois estive na Treacher. E quando tinha 14 anos, disse aos meus pais que é para MPT, é maninho pequenino para mim. E fui para Swaziland. E fui para Manang College com Bidão e um monte de outros dudes e esses gajos todos. E. And then I came back, e eu lembro-me, e tu também estiveste na Twitcher, eu lembro-me quando estávamos a chegar a uma trick, a pensar o que é que vamos fazer a seguir, nananã, e epá, queremos ir para a universidade, até estava com o Marco nessa altura, Marco Pré, e falámos de, ok, we go to Cape Town, vamos para Cape Town, vamos para Cape Town. E estávamos na 11ª e fomos dizer a Leopard, a nossa professora de inglês, na altura, epá, olha, nós vamos, né, queremos, se calhar vamos, estamos a pensar, vamos para Cape Town. E ela olhou para nós e disse, pá, nós temos, epá, é melhor fazer uma trick já lá em Cape Town, porque para entrar na universidade, e nós estávamos na 11ª, ela olhou para nós e disse, vocês bazarem, e eu era head boy nessa altura, se vocês bazarem, vocês vão chumbar inglês, vocês não vão passar da 11ª, se dizerem bazar. Então eu acho que isso foi dos primeiros motivations, tipo, eu tenho que bazar daqui, essa senhora vai me chumbar. Mas já, yeah, eu na verdade basei para Cape Town antes, eu basei para ir fazer 12ª com meu classmate. Tive uma das pessoas que também já foi entrevistada aqui no Kubhula, Tiger Boy, que eu vou bater o recorde dele. Nossa, esse no nosso Kubhula aqui vai passar coisa. Mas já, eu e Tiger tivemos na mesma, em Abbott College, em Claremont, fomos fazer 12ª lá ainda. Nessa altura, e Simão também. E tu conheces o John? E depois é que fui. Kenyon. John. E nessa altura nem fazia ligação. O gajo via. Também, nós também pá, tínhamos muita cena, saímos e viemos Maninga e Moçambicano, depois fomos ver em Alps, o YMCA. É? Nem sabia o que era o YMCA, só sabia da música, depois percebi que pá, estamos. E com uma comunidade moçambicana muito forte. Luizinho também teve connosco, Cape, Mateus, Gabriel, todos esses people tivemos a viver em Cape, em Observatory durante um time. Mas já, yeah, fiz a universidade lá, fiz a UWC, porque estava a fazer a Geography e Environment, fiz o meu Bachelor's in Environment, em ambiente, e na altura lembro-me de fazer muitas cenas na primeira, fiz sociologia, fiz antropologia, não sabia, e depois lembro-me de decidir o meu curso por causa de uma prima, como quem diz, né? Que na ICA, já estava a fazer impacto, não sei quanto, vou fazer o meu curso da minha prima na ICA, vou fazer ambiente, então fui fazer ambiente em Cape, e epá, foram good days. Cape é uma cidade incrível de ver, como vocês dois bem sabem,
E acompanhou o meu primeiro job lá, comecei a ser consultor, saí da universidade e entrei com a primeira consultoria numa empresa que chamava-se Eco Africa Environmental Consultants. Comecei a fazer altos projetos, cenas super interessantes, like World Bank Projects, olhar para grandes ecossistemas, olhar para a costa toda africana, não sei quantos. Foi muito nice. Mas começou a bater aquela, isto foi 2009, começaram aqueles ataques, xenophobic attacks. De repente a embaixada disse-nos: epa, acabou essa coisa de vocês andarem com matrícula moçambicana, nós tínhamos aqueles carros do Japão, todos flies, que lá toda a gente olhava, outro carro, e podíamos passar naqueles street, nos flash cameras, ninguém nos apanhava, e começaram a dizer, olha, guardar os carros, e aí eu comecei a sentir que... E Cape Town, eu acho que, se calhar espero que os meus amigos Cape Townians não vão ouvir, mas Cape Town é um bubble, é um social bubble muito mais complicado que, por exemplo, Joburg, eu acho, dada toda a história da África do Sul. Joburg, hoje em dia, money talks. E Cape Town ainda tem, acho que ninguém grama de ninguém, os africanos não gramam dos ingleses, os Cape Malays não gramam dos ingleses, nem dos blacks que vivem lá, os blacks também não gramam de ninguém. Epá, aquilo em Cape, tu, depois de tu entrares, começou um lado, comecei a fazer amigos em Athlon, comecei a perceber que, epá, estes gajos não pensam da mesma maneira que eu. E então estava na altura de... eu ainda vivi 9 anos em Cape Town, foi um good time. Eu passei, portanto, como vos disse, fiz escola, universidade e job, e acho que é uma cidade que dá para coisa. Mas fiz parte da MOSOC, Mozambican Society, lá muitos people, grandes amigos angolanos também, e acho que aí começou a crescer o bichinho. Honestamente, e acho que sempre tive esse bichinho de não ficar in the same place. Ficar muito tempo on the same place e com as mesmas pessoas cria-me um bocado de comichão. Então, acabei por voltar para Moçambique. Voltei e vim abrir uma empresa em Moçambique porque estávamos a fazer... planos de essa empresa que vos falei, consultoria, estávamos a fazer planos dos parques nacionais, Banhinis e Nabo. Não sei se vocês sabem, já ouviram falar desses parques. Em Moçambique só se fala dos outros, Gorongosa, Niassa, mas existem esses parques. Aí mesmo há um Banhinis, é mesmo perto de Maputo, é em Gaza, mas é um grande parque, mas pronto, devastado pela guerra. E então fiz o vim de um par, epá, e comecei a sentir que mais uma vez o bichinho começou-me a chamar a dizer, epá, Moçambique é nice, já voltei para casa, mas não posso parar por aqui. E conheci a minha wife e fiz uma decisão que podia ter corrido muito mal, mas que felizmente correu bem. Que foi, e ela também claramente tem, a gente houve um clique logo porque ela tem esse bichinho também. Hoje em dia, passado já 12 anos, com 2 filhos, mostra que correu bem. Mas nós conhecemos-nos em março, e em agosto, portanto 6 meses depois, decidimos pack everything e fazer uma viagem de um ano com umas mochilas nas costas e conhecer o mundo. Chamamos a viagem ao mundo. Acabou por ser uma viagem mais focada na América Latina e Nova Zelândia, Austrália, mas em 2010, o ano do World Cup na África do Sul, eu estava com a minha wife a viajar de mochila nas costas por toda a América Latina. Começamos no sul da Argentina, na Patagónia, e fizemos all the way up to the United States. E visitámos tudo in between, no flights. Os únicos flights que apanhámos foi do México para os Estados Unidos, fomos a Cuba e voltamos, e depois Nova Zelândia, Austrália, e depois demos a volta, de volta para Singapura e depois Portugal. Again, então, a viagem foi toda uma...
Yeah, a grande parte da viagem foi de carro, quer dizer, nós fizemos tudo, né? Fizemos bus, mexibombo, fizemos carro, em algumas partes alugávamos o carro. É, não me lembro se fizemos hitchhiking, acho que não. Mas já, tudo de resto, vamos dizer, o máximo que pudéssemos, até o Peru, foi tudo de carro. Alright. Yeah, começando na Argentina, no Sul, até o Peru, foi tudo. Então foi aí que o melhor sítio. Então, e o melhor sítio foi, sem dúvida, a Colômbia, né? Então, na altura, nós, quando primeiro, vocês podem imaginar que eu conhecia a Pia portuguesa, eu conheci a Pia há 6 meses, e ela disse aos pais, que também não conheciam, que pá, eu conheci um jovem aqui em África e eu vou viajar com eles durante um ano. Como podem imaginar, esse foi logo o primeiro stress. E depois, quando explicamos os países que íamos passar e dissemos Colômbia, ei, Colômbia, então, por favor, não vão à Colômbia. E nós acabamos por nos levar, e foi um país que acabamos por não passar muito tempo. Ficamos só um dia na capital, e foi porque houve uma cena de fogo, mas que nos arrependemos, porque para além de todo um stereotype que existe, da violência, de não sei quantos, que é muito, muito específico de uma localização, todas as pessoas que nós conhecemos, e é incrível porque quando tu viajas assim, conheces muitas pessoas que estão a fazer isso, ou até mais, pessoal que está a viajar 2 anos, 3 anos. Colômbia é o sítio que eles diziam, não percam Colômbia, vão à Colômbia, vão à Colômbia. E então isso ficou aí ficou um to-do de voltar, porque é lindo. Nós tivemos, imaginem, nós fizemos uma viagem que foi começar onde o rio Amazonas começa, que é uma cidade chamada Iquitos, no Peru, e descer o Amazonas até a tri-frontier, né? Três fronteiras: Peru, Colômbia e Brasil. E é uma fronteira que, imagine, uma fronteira não nada a ver com as fronteiras terrestres, aquilo é só rio, e uma margem é o Brasil, uma margem é a Colômbia, outra margem é o Peru. E o sítio mais seguro para estar aí era a Colômbia. Porque todos os outros sítios eram um bocado de guerra. Literally. Não, eu, pai, fizemos uma alta viagem de barco, aquelas cenas que fizemos, porque foram 5 dias no barco, aqueles barcos que têm aquelas redes, ficas no rio e só vês água e água e água. Amazonas é uma, parece, em certos sítios parece um mar, quase. Mas já, super incrível, incrível mesmo. Então, epá, esse bichinho de sempre ficou. E dessa viagem, Londres ou Portugal, Londres, depois o sentido patriótico voltou, então tinha que voltarmos para Moçambique, fui trabalhar no governo, no Ministério, na altura Ministério de Energia só, não é, hoje em dia que é junto, a receber 16 mil meticais menos, tinha que descontar também para a Segurança Social e há uma cena, não só a INSS, há uma cena que as pessoas no Estado descobrem que é para tipo seguro funerário. É um imposto que eu ainda eu não percebi muito bem. Então, eu acho que em líquidos tinha para aí 15 mil meticais. Então, foi um ano complicado, um ano que aprendi muito, porque é muito. Eu acho que foi uma das melhores cenas que foi trabalhar no Estado, porque eu acho que a gente. Epá, diga a gente, mas não sei, nós temos. A gente reclama-se muito, mas eu acho que às vezes reclama-se sem perceber que. Epá, as condições do outro lado também, não é que as pessoas estão a sentar numa desk com um autocomputador e com todos os meios e depois simplesmente não fazem o job. De facto, não é fácil. Mas por acaso tive um alto diretor nacional na altura que aprendi muita coisa e foi nice perceber como é que o Estado funciona, os departamentos, como é que as relações entre as próprias instituições de Estado. E hoje, até hoje em dia, tenho
fiz amigos e contactos muito, muito, muito nesses que dou valor a isso. Mas foi um ano e depois comecei a trabalhar e comecei a trabalhar numa multinacional em Moçambique, a viajar outra vez, o bichinho voltou, comecei a fazer trabalhos em Angola, trabalhos na Zâmbia, trabalhos na África do Sul e por aí fora. E até dois anos atrás, quando apareceu esta oportunidade de a gente vir para o Quênia, muito motivado pela Pia, minha wife, porque o job dela é que veio por aqui. Mas como dizer não a mais uma mudança e a mais um mais um desafio? Eu não fazia ideia o que era Quênia, então foi muito nice ter vindo para aqui, sem dúvida. Fizemos uma boa escolha. Era aqui ou Marrocos, e acho que escolhemos bem. Não conheço Marrocos ainda muito bem, mas... Eu quando comentei do... quando disse que o melhor sítio devia ser a Colômbia, eu estava a tentar picar para tu contares a história, quem tiver a ouvir. Não foi na Colômbia, então. Eu vou-te contar essa história. Não foi na Colômbia. Então essa história é top. Da Colômbia, fronteira com o Chile ou something like that. Não sei exatamente como é que isso funciona. Não, então foi... Epa, então há um sítio... Há um sítio incrível que eu acho que se vocês um dia puderem ir, vão, que chama-se, que é o Deserto do Sal, yeah? Onde tu perdes o horizonte entre a terra e o céu. É incrível, chama-se Salar de Uyuni, que é na Bolívia. E nós fizemos uma viagem também que é incrível, que são 3 dias em que tu sais, e agora tenho que acertar os sítios, sais de São Pedro de Atacama, que é no Peru, não, tenho que olhar para as coisas, mas basicamente, ok, são dois países. Eu também estou aqui a pensar faz fronteira com o Chile, how the fuck? Chile, então, tu começas no Chile, e foi entre o Chile e a Bolívia, yeah? Então, tu chegas a um sítio que chama São Pedro de Atacama e depois... Fazes uma viagem de 3 dias e essa viagem é top. Entras num Land Cruiser, porque só aqueles Land Cruisers pigs é que aguentam, enquanto o teu motorista é também o teu cozinheiro e é também o teu guia. E fazes a viagem, epa, e dormes num sítio, mas tens que levar tudo, a comida, tens que levar todas as cenas, epa, e vais passando. E aquilo é, sobes, acho que o ponto mais alto são 4 mil metros de altitude. Epa, horrível, tipo, não consegues dormir, dor de cabeça, andar, deram-me aquelas folhas de coca. Não, mais que essa cena vai-te ajudar, não fez nada aqui, não, só mascava, não conseguias, sabes, aquela cena de não conseguir respirar. Epa. E estávamos mais ou menos a 2 mil metros, frio do caraças, na fronteira. Não existe fronteira, é um sítio. E o nosso carro foi parado, o nosso motorista desceu, começou a bater papo com os gajos, pá, tranquilo, ele conhece claramente. E quando percebemos, o nosso carro estava rodeado, teve um gajo que subiu no tijadilho. E o nosso motorista explicou-nos que epa, nós tínhamos que ir carimbar o passaporte numa fronteira. Claro, achei muito estranho porque há um gajo no tijadilho para a gente ir carimbar uma cena. Mas pronto, fomos sequestrados, não fomos kidnapped, não fomos raptados, mas fomos sequestrados durante quase 20 horas num sítio em que a temperatura chegou até aos -2. Onde basicamente disseram-nos: vocês turistas passam por aqui, vêm com o carro cheio, como os africanos vão a Moçambique, com o carro cheio, não deixam nenhum taco aqui. Então nós éramos 70 turistas que eles sequestraram, haviam 300 que eles chamam campesinos, pessoas locais, e disseram-nos: nós, vocês não saem daqui até o Evo Morales, que era o presidente da Bolívia na altura, vir com ele helicóptero e vir para aqui e dizer que vocês vão começar a pagar. E então apareceu a TV, apareceram aquilo foi uma coisa, e aquilo tinha tudo. Houveram várias ideias, inclusive começar a correr até a próxima fronteira, e alguém fez as contas e pensou: vais correr 15 km em -2? Provavelmente não vais chegar muito longe. E então, a maneira como nós conseguimos bazar foi porque ficou mesmo maninho frio à noite, e essas 300 pessoas começaram a
expressar. De repente já éramos bradas, eles já diziam que, pá, se vocês quiserem, nós podemos, temos a nossa casa ali, vocês podem pagar uma cena, dormem, a gente faz uma comidinha para vocês. E o nosso motorista é que começou a dizer, é pá, não, fiquem calmos, nós vamos conseguir. E por aí às 2 da manhã, quando as coisas estavam assim, mais ou menos, ele olhou para nós e disse, eu vou meter o pé ao fundo, nós vamos fugir. E assim foi, o gajo meteu o pé ao fundo, nós não levámos uma pedra no vidro, mas, pá, conseguimos fugir. Parámos depois de 6 horas, só... Já era sabe, dia. Como é que as garras mataram 370 pessoas? Não, 300... Eram 300. Não, locals. Eles eram 370 yeah. pessoas. Ah, raptaram 300 locals, raptaram-se. Eles tipo 70 pessoas já. Eles chegaram amigavelmente a cada carro que ia passando. Pá, imagina, são 5 pessoas em cada carro. Então, pá, faz tipo, as contas. This way, this way, termos 12, 15 carros, 12, 13 carros. E começaram tipo, epá, não, meteram um gajo no tejadilho, disseram, não, vais assim, pá, aquilo é no meio do monte, não tem estrada, estás a andar no meio do nada. Pois vocês, eu tenho um blog, já agora plug vou fazer it, uma publicidade, eu tenho um blog com a minha wife, depois vou-vos mandar o link, podem visitar o blog, tinha maninho views na altura, agora já não sei, já passaram-se 11 anos. E fomos levados para esse sítio, tipo onde achávamos que íamos carimbar o passaporte na fronteira. Quando percebemos que os gajos estavam a enfiar os carros e bloquearam a saída, aí começámos, porque aquilo no princípio, até temos uma foto, eu e a wife, tipo assim, estás a ver? Tipo, ah, o jail da gozar, foi durante o dia, essa cena aconteceu às 10 da manhã. Ah, pá, estávamos tranquilos, ah. Eu, quando a situação começou a ficar, a temperatura começou a descer, as horas a passar e aquele pessoal a ficar agressivo, é que nós percebemos que, epá, aqui estamos na merda. E não tinhas rede, não tinhas maneira de ligar para nenhuma embaixada, nada, zero. O senhor foi não, felizmente havia 3 gajos com pau e pedra. Não, havia, quando chegámos à fronteira, havia alguns gajos com armas, mas, epá, não conseguias dizer se era polícia, se eram uns coisas, mas não eram, tipo, a maioria, aquilo, o share majority, eram só pessoas zangadas. E depois, no dia seguinte, nós, quando fugimos e coisas, e conseguimos perceber, epá, aconteceu, há 2 coisas que quero-vos contar, mas uma das primeiras coisas é, no dia seguinte saiu no jornal essa cena. E claro, com um twist. O que os campesinos dizíamos era, vocês passam por aqui, nós não temos meios, tipo, vocês não deixam nada. Né? E a gente até simpatizou com essa cena. E é verdade, a gente pagou o guia, metemos tudo dentro do carro e simplesmente estávamos a passar nessa paisagem incrível e deixamos zero. Mas o que sai no jornal no dia seguinte é que os campesinos sequestraram os turistas porque estão a reivindicar, porque havia uma mina de lítio que, ali naquela zona. E então o que sai nas notícias é que os turistas foram sequestrados porque os campesinos estão a protestar os working conditions dessa mina e por isso essa mina vai ser nacionalizada. Yeah. How you manage to switch things, huh? Mas pronto, eu estava a dizer, e nós fomos sequestrados com uns brasileiros no nosso carro. O brasileiro está em todo o sítio, yeah? E então nós fomos sequestrados com uns brasileiros e um deles era repórter para a Folha de, não é a Folha de São Paulo, mas uma Folha de não sei o quê. E entrevistou-nos, opa, e nós logo no dia seguinte ainda estás com aquela cena. Então nós falámos e dissemos, epá, foi o dia mais horrível da minha vida, nunca mais, só quero passar da Bolívia. E ele fez o favor de publicar isso na net. E os meus pais e os meus sogros, na altura, volto-vos a lembrar, eu só conhecia a minha wife há 6 meses, tinha dito que ia viajar, tínhamos um blog, e o meu sogro quis mostrar o blog a uns amigos e meteu o meu nome, o nome da minha wife, no Google, e o que é que aparece? Portuguesa e moçambicano são sequestrados
na Bolívia. Então, yeah, foram fun times. Yeah. Mas, yeah, mas olha, isso também aconteceu, e isso aconteceu tipo 2 meses dentro da viagem. Nós viajamos durante 1 ano. Essa cena aconteceu no 2º ou 3º mês. E por isso também nós não quisemos dizer nada. E eu acho que é daquelas cenas que é tipo karma, yeah? Aconteceu clean. Do resto da viagem não aconteceu mais nada. Foi incrível. Pá, tivemos nas situações mais nice, mais awkward, mas nunca, tipo, tudo de bad. Eu acho que ficou ali e pronto. E o resto foram, epá, são países amazing. Nós no México até fizemos um pequeno job, fizemos fotografias para uma empresa de microcrédito e foram mulheres que cozinham, foi muito nice, foi fotografar elas, comemos, porque cada mulher que cozinhava e íamos fotografar elas, claro, comi tantas empanaditas na minha vida, nunca podia ver mais empanada, mas foi incrível, e visitamos, e os países, é uma cultura, pronto, tudo é diferente, né? Começas no sul e vais até o norte e tudo é diferente. Não consigo vos dizer tipo top 5 countries, porque é maninho difícil. Acho que fazer a viagem é a cena mais top, porque estás em situações tipo essa que tivemos, mas outras situações conheces pessoas de todo o mundo e consegues perceber que a história que te venderam, que tu tens que ter um 9 to 5 e tens que jobar assim, jobar para ter uma vida estável, it's all bullshit. Há pessoas a fazer de tudo e mais alguma coisa, e a viver e a fazer dinheiro com as cenas mais random. E então, isso foi muito nice. A viagem em si é uma cena muito top. Corona came to mess this up. Traveling for me is like a... Yeah, you got itchy feet. So I'm itching for the next one. Quanto tempo agora ficas aí no Quênia? Ou não há data marcada para sair? Então, yeah, nós hoje em dia, com os miúdos, temos que ter um bocadinho mais de consciência como fazemos as coisas, mas temos planeado a vida de 5 a 5 anos, já? Yeah? Os planos são de 5 a 5 anos até o next. Portanto, com o corona nem parece que chegou, já vamos fazer quase 2 aqui, portanto, quer dizer, talvez 3, mas quem sabe, e depois talvez o next. Aqui o que acontecer, vou-vos ser assim, muito sincero, I'm a coast boy, a minha wife também, e o facto de viver longe da costa faz-nos alguma confusão, apesar de gramar do hustle and bustle, estar longe da costa. Então, se eu ficar muito mais tempo no Quênia, provavelmente será na costa, não em Nairobi, onde está um bocado frio. Ricardo, como é que tu consegues gerir uma associação em Moçambique, nem a gerir, a seres o presidente, mas estando fora no Quênia e já estás aí, a conversa que nós estamos a ter off, já vai fazer 1 ano, não é? Que não vês para Moçambique. Como é que isso funciona? Yeah. É uma ótima pergunta. E acho que é uma pergunta que começa a ser também feita aí nos ricos em Moçambique. Mas o presidente está fora. E a minha resposta é sempre, pá, tudo é digital hoje, qual é o problema? Não há problema, a gente faz tudo online. Não, tem sido um challenge no sentido de eu conseguir passar a mensagem às pessoas que a associação funciona. E eu acho que a melhor resposta que eu tenho para ti é, eu sou o presidente da associação, mas eu não sou a associação, tá? E por isso, e eu acho que como direção, e mesmo nos nossos estatutos, a direção é a ideia toda da direção, é uma ideia de ser um conselho de administração que só uma direção que é estratégica, it's not on the day-to-day, tá? A gente faz as decisões estratégicas, a gente dá a visão, a gente orienta nas cenas mais importantes da associação, mas eu não preciso estar no dia-a-dia. Eu tenho pessoas a full-time a trabalhar
no dia-a-dia da associação, que estão em Maputo, que fazem as coisas acontecer, os contactos, então. E tem sido, honestamente, não posso ter tido, não posso dizer que foi challenging, que foi um desafio, é mais o desafio de às vezes as pessoas perguntam isso, a gente, de mostrar às pessoas que, pá, it's all the same, do que realmente a associação, porque não sei se vocês acompanham o que a gente faz ou não, mas sou uma associação que... Diz um bocadinho o que é a associação que, para quem... Que tá, eu tenho que como tá brainchild. Yeah, para quem não conhece, então, a Amer, hoje chama-se Amer, eu comecei, a ideia chamava-se AER, que era a Associação de Energias Renováveis Sol, mas na altura comecei com... Tinha esta ideia, fiz o mestrado em Inglaterra e fiz em Renewables e tinha esta ideia de que o meu mestrado, na verdade, foi... A minha tese foi olhar para o mix energético em Moçambique e perceber até 2030 como é que a gente conseguia ficar completamente renováveis. E percebi que havia um disconnect no que o governo estava a dizer, no que os doadores diziam, no que o setor privado dizia. E tive esta ideia, tipo, nós precisamos criar uma associação. E a ideia era tão forte que eu, quando me disseram, eu fui ver os requisitos. Para criar uma associação em Moçambique, precisas de 10 pessoas. E eu, ok, comecei a ligar para amigos. Epá, tu não queres, não gravas as energias renováveis? Eu acho que tu gostas. Vamos lá fazer uma associação. Dá-me lá o teu BI, vamos lá fazer uma associação. E fizemos. E pronto, de facto, as pessoas tinham um pouco de interesse, mas pronto, não eram pessoas da área. Estão todos os dias na área, então aquilo não andou logo. E depois envolvi-me com pessoas, de facto, da área. E aí, então, mudamos o nome. Ficou AMER, que é a Associação Moçambicana de Energias Renováveis. E a AMER existe desde 2019. E nós... a nossa missão é ser a voz do setor privado para poder fazer o elo de ligação com o governo e com os doadores, que era na altura... E até hoje continua a ser quem mais investe no setor. Yeah? E nós fazemos muito isso. O nosso grande objetivo é ser um hub de comunicação de muitos dos relatórios, e vocês trabalham, vocês saberão isso. Acontece que muitas das vezes, somente nestes setores novos, fazem muitos relatórios, depois o relatório entra da gaveta e nunca mais... E depois faz o mesmo relatório com dinheiro público do outro fundo e depois do outro fundo. E vamos aqui e não saímos do mesmo ciclo e discutimos as mesmas coisas. E então a MER veio com esse propósito de dar informação às pessoas, de democratizar esse espaço e de ajudar. Acima de tudo, ajudar empresas que têm dinheiro, têm motivação, têm expertise, mas depois chegam e... não sabem nem para onde se virar. E então é por aí, é por isso que nós existimos e andamos aí a tentar batalhar. E acho que temos sido... E tu achas que é realista assistido. Ainda o teu sonho? Agora só putting you on the spot. Esse de 2030. Não, sem dúvida. Eu... Não, esse é assim. Eu não sei se vocês sabem, agora vou pôr assim o meu papel de presidente da AMER e falar assim, estás vendo? Vai ser muito sério. O governo de Moçambique assumiu um compromisso de acesso universal à energia para todos os moçambicanos até 2030. E não há maneira de fazer isso em renováveis. Porque, e agora vou-vos dar uma pequena aula, porque nós temos um país muito grande. Um quilómetro de linha de eletricidade são $1 milhão. Só para vocês imaginarem o investimento que é necessário se a gente quiser estender a nossa rede nacional para todos os distritos, para todas as províncias. E, portanto, não se consegue fazer isso e, portanto, as energias renováveis, que de uma certa maneira são descentralizadas, vão fazer uma grande parte. Então... we're going to play our part, mas a probabilidade de lá chegar é difícil. Há que reconhecer isso, sem dúvida. O meu sonho foi evoluindo, e já não é meu, agora é da associação, e por isso é que eu digo, nós vamos dando a direção, e agora posso dizer isso de boca cheia, que é, nós estamos a trabalhar muito também na questão de capacitação. Portanto, sim, há uma parte de...
dar energia às pessoas, mas também há uma parte muito importante que é formar jovens moçambicanos neste setor. This is the future, não há dúvida. As energias renováveis são o futuro. Quem quiser discutir isso, eu vou pôr o meu e-mail aí, depois discutir. E eu no outro dia falava com um amigo que está nas bitcoins e que eu falava-lhe disto e ele dizia: vocês acreditam? Bitcoins are the future. Podes não querer agora, podes resistir agora, há muitos argumentos contra. It's the future. Better embrace it before it happens and you get left behind. Então, nós não vamos fazer o erro que alguns outros setores fizeram, que é só agora que estão a pensar na capacitação. Nós já estamos a pensar agora. E trabalhamos com o Instituto Industrial de Maputo, trabalhamos com a IMO, estamos a criar cursos de formação para meter jovens moçambicanos a serem formados tecnicamente, mesmo depois de saírem da universidade, terem um curso técnico e prático sobre como instalar um painel, como meter um inversor e poderem depois entrar nas empresas. Então essa também é a nossa grande aposta a seguir. Like the buzzword, we're doing local content. That's what we're doing. Amazing. É mesmo, mas yeah. É tal coisa, não é? Estou a ser um bocadinho de devil's advocate aqui, não é? Mas é, tu para, agora como a tecnologia está, pelo menos do que eu sei, que é muito pouco também, porque não é uma área, não é a minha área, mas para tu quereres converter o que quer que seja para renewables, são investimentos pesados, não é? Sempre, se eu quero a minha casa à base de renewables, eu não vou conseguir. E eu faço parte do 1% de Moçambique, não é? Posso dizer que faço parte do 1% de Moçambique que tem algumas... Tem, como é que eu posso dizer? Tem condições. Então, tem posses. Posses. Verdade. Atenção. Não, mas estás a perceber o que eu estou a dizer, não é? Tem, sim. Não, eu percebo o que estás a dizer. Tens... Não, eu percebo perfeitamente. Não, mas e claro, também não podemos estar só à espera do dinheiro. Não sim, podemos não. estar só à espera yeah, do sim, dinheiro não. que vem de fora. Sim, não. Não é? Porque isso já foi. Não isso já foi. À espera que as pessoas nos deem painéis solares ou whatever the fuck it is. Claro. Mas isso já foi verdade. Yeah? Isso já foi muito. O que tu estás a dizer é sem dúvida verdade, mas tem a ver com a maneira, a percepção. Houve um momento, há 10 anos atrás. Para fazeres isso, as renováveis eram, não só eram caríssimas, como não eram muito eficientes. Hoje em dia, já chegou um ponto que chama-se grid parity. Portanto, hoje em dia, o custo baixou tanto que, se tu fizeres as contas, claro que tu tens de ter a capacidade de meter o dinheiro à frente, porque tu vais comprar os painéis e vais meter o sistema, yeah? Mas, se tu fizeres as contas, o dinheiro que tu vais meter num sistema a tornar-te independente é equivalente ao dinheiro que tu vais pagar por a tua eletricidade durante o tempo de vida. O tempo de vida de um sistema são 20 anos. Em 20 anos, se tu tiveres a pagar, é maior o preço. Yeah? Claro que é isso. Aí agora o hurdle é teres a capacidade de meteres isso, mas hoje em dia, pá, hoje em dia com finance, com créditos, tens várias maneiras. Portanto, esse argumento hoje em dia já não bate tanto. Eu acho que o problema é de facto, e aí não há dúvida, que é isso conseguir chegar a nós, porque esse custo é real lá fora, mas nós como país ainda temos que avançar muito. E então com isso nós não produzimos os nossos painéis, quer dizer, temos uma fábrica de funai que junta os painéis, mas não produz os painéis, mas quando o painel ou tudo o que tu precisas, todo o equipamento chega ao porto, tu és taxado. Tu no setor da agricultura tens isenções, no setor de energia se trazes um PT tens isenções. Não tens isenções para as energias renováveis e, portanto, se tu trouxeres painéis, trouxeres mais baterias, trouxeres não sei quantos, vais ser taxado 20%, ou seja, o que for um produto, és taxado como se estivesse a trazer uns Beats by Dre. E então, isso, né, isso começa... Mas isso são outros problemas, já não é o problema da tecnologia, não é o problema das renováveis. São outras questões.
que nós, como a Mer, let me do the plug. Estamos a trabalhar no assunto. Estamos a trabalhar. É. Eu Yeah. Não, mas as renováveis não. É uma questão de tempo, Márcio. É uma questão de tempo. It's gonna happen. It's no longer. Exato, como tu disseste agora, bem, se houver incentivos, se houver incentivos, não é? Por parte do Estado, se houver isenções também, vamos falar, tem que ser feito um trabalho na legislação, não é? Se houver. Yeah. Apoio das instituições, apoio e, pronto, das instituições e os subsídios, financeiras. Não é? E os subsídios, porque tu hoje em dia a eletricidade que tu pagas na tua casa não é o custo real. Se tu tiveste, é altamente subsidiada essa energia. E na tua casa, digo porque tu estás em Maputo, não? Você é o único que está aí a comer bem. Nós outros. Quando tu, sabes, eu acho que isso é uma cena top. Quando tu sais de Moçambique, em que eu acredito que posso dizer isto e posso, porque é 1%, em que tu pagas a conta de eletricidade e nem pensas muito bem se pagaste a conta, às vezes até esqueces, porque a conta não pesa, a conta de eletricidade e a conta de água não são uma conta que pesam no teu orçamento. Quando tu sais de Moçambique, tu percebes que a conta de eletricidade, afinal, é uma conta... Porque depende, por exemplo, é uma depende das zonas... E não é toda a zona, mas mesmo assim é altamente subsidiada. Porque as contas de energia agora estão sérias. Estás a sofrer com a energia. Renewable energies, baby. Tem que montar aí um moinho aqui em cima do prédio, meu. Ligar um dínamo e ver se essa cena vai me ajudar. Cola-se, vamos te ajudar. Não, mas é isso. Depois tens todo esse contexto que pá, permitem que. E a nós, infelizmente, ainda não estamos lá. Voltando aqui, e não quero estar a fazer essa impressão, mas voltando àquela cena de nós aqui no Quénia, está muito à frente. O Quénia já tem energia renovável a mais. Já não está. Já não conseguem pôr mais projetos porque já têm muita e portanto agora têm que começar a exportar. E infelizmente não têm a mesma sorte que nós de estar ligados tipo a uma rede que tem África do Sul, né? Nós temos um neighbor aí ao nosso lado, Ricardo, da África agora, do Sul, só para... que é um viciado de energia. Eu tive semana passada ou duas semanas em Joburg e o load shed está cada vez pior. E esse gajo que vive aí, eu não sei. Tu tens gerador, Age? Ah, dude. Eu estou bem, Brad. Ok, vamos deixar por aí. Na minha zona, não há load shedding. Estou brincando. Eu tenho inverters. I have batteries that charge. Se não houver com load shedding, ainda tipo, the lights stay on, pelo menos. Depois, quando fizeres a edição da cena, depois aquele inverter, mas por isso que nós estávamos aqui a ter uma conversa em off com vocês do que falávamos acerca do podcast, porque muito desse vosso trabalho também de certeza tem a ver com a sensibilização das pessoas e educação das pessoas, não é? Porque não é? Sem dúvida. E tu tens um problema muito grave, quer dizer, tens essa parte de educação das pessoas, e apesar de que, sabes que Moçambique é engraçado, porque a hora base é nossa, então a ideia, porque tu quando começas a falar de renováveis, tu tens que começar, para quem não conhece, tu tens que começar desde a base, que é, tu podes fazer energia com luz, com o sol, podes fazer energia com água, tens que começar from the base, e em Moçambique, isso não é tão necessário, porque as pessoas já têm esse conceito. E mesmo nas zonas rurais, o painel solar sempre serviu para cortar o cabelo, para as cenas mais básicas. Já. Tem já uma outra questão que é muito importante, que é educar as pessoas que... porque quando tu compras um qualquer coisa, quando tu compras, como aqueles meus fones, o Richard, quando tu compras uma cena e não é de qualidade... e depois não funciona, se tu compras um painel e com o passar de um ano esse painel, um painel que supostamente, um bom painel, dura-te entre 15 a 20 anos. Se tu compras um painel e o painel dura-te 6 meses,
tu tens uma tu ficas, não, é? Não acreditas na tecnologia e começas, não questionas o painel, dizes, ah, energia solar não funciona, não é? Então, em Moçambique, nós estamos, sim, há uma parte de educação ambiental, sustentável, das energias renováveis, mas também já há uma parte de reeducação das pessoas, dizer, não, não é tudo mal. Epá, esse painel tu foste buscar no Malawi e veio da China e já tinha 5 anos em cima e por isso é que, e já tem poeira e por isso não funciona, mas não é que as energias renováveis não funcionam, funciona. Mas já temos um trabalho muito forte pela frente e os counterfeit products que fazem damage, né, às grandes marcas, também fazem grande damage ao nosso setor. Especialmente um setor que já tem tantos skeptics, já tem tanta resistência, ainda tens mais esse added challenge. Mas we will overcome it. Sabes que eu de facto devo ser a pessoa mais biased para falar de energias renováveis, infelizmente. Mas acho que só assim é que também tu corres atrás daquilo e a associação existe até hoje, porque a gente de facto acredita, já? Não é fácil, os challenges foram muitos, não? Mesmo de pôr a associação e de ter membros e de começar a ganhar alguma força junto do governo. Mas, epá, como se diz, né? Quando tu corres por gosto, não te cansas. Então, eu tenho argumentos para tudo nas energias renováveis. E se calhar, às vezes, até demais. Mas devo mais ouvir. A tua opinião é muito suspeita, mas também tu és... Epá, se houver alguém qualificado para falar, são vocês, não é, da área. Não nós, que não percebemos isso. Tu falaste há bocado do Quénia ter energia renovável já a mais, não é? Alguém vai pôr um comment, eu espero que sim, a corrigir este teu statement, mas vamos esperar para ver. Não existe como SADC, como África, como East Coast, não existe intercâmbio dessa tecnologia, dessa maneira de funcionar, desses projetos, entre a Mero, os governos, isso tudo. Como é que isso tem estado a funcionar? Mas intercâmbio de energias renováveis? Tu disseste há bocado que o Quénia é alguém que está muito à frente. Como é que nós, Moçambique, conseguimos ir buscar e replicar o que o Quénia está a fazer, mas do nosso lado? Ah. Não é? Yeah. Intercâmbio de know-how. Olha, é uma ótima pergunta. No, acho que puxando, quando o presidente da Mera absorver isto tudo, mas por exemplo, eu e se calhar eu não me ensinei isso, mas eu neste momento estou a trabalhar para um fundo de investimento e eu faço gestão de, é um fundo de investimento em energias renováveis e coincidentemente eu estou a gerir o portfólio das energias renováveis das empresas em Moçambique. E isso, parte do meu dia-a-dia é fazer exatamente isso. Yeah? É fazer assistência técnica, trazer empresas de Moçambique para o Quénia para virem ver como é que as cenas funcionam aqui e levar de volta. Existe esse intercâmbio, existem conferências, existem coisas, mas existem partes do Ministério vêm para aqui. Mas é possível fazer mais. Yeah? Nós, como associação, por exemplo, estamos linked num grupo que chama-se das National Renewable Energy African Associations. Yeah? E então a gente, apesar de tudo, comunica. E aí são todas, da África do Sul, Ghana, até o Senegal, Quénia, all of them. Yeah? Most of the, everything that's Southern Africa, everything that's south of the Sahara. Mas não é suficiente, é preciso fazer muito mais. E era aquilo que eu te dizia, eu gostava e quero cada vez puxar mais isso, porque as Africans we have so much to learn from other Africans. E eu acho que durante muito, I don't know, eu próprio tinha essa, durante muito tempo, levou-me algum tempo a perceber
perceber what that actually meant, yeah? Fui eu, como vocês sabem, fui estudar na Europa, vivi muito tempo lá, e achava que, pá, via as coisas lá e trazia, mas não, essas cenas não, são contextos diferentes, são realidades diferentes. Aqui não. As realidades são as mesmas, as dificuldades são as mesmas, people go through the same struggles, and yet, estes gajos têm uma economia que é 16 vezes a nossa. How? Né? E então, eu... Parte do nosso trabalho vai ser também fazer isso, de criar esses links, de poder... Eu já fazemos, em parte, mas tem que haver muito mais. Tem que haver, sem dúvida, muito mais. Eu não sou radical, não acredito que o setor privado vai resolver tudo, mas acho que parte vai ser resolvido pelo setor privado e então tens que fazer capacitação do setor privado. Expose them. Estes gajos estão a fazer assim. Puxa, a legislação, sim, ajudou, mas não foi só a legislação. Foi também esta tecnologia, usar o M-Pesa, o Mobile Money, que fez aqui para as energias renováveis. Espero que aconteça em Moçambique. Vai acontecer. Hoje em dia, tu já tens quase 70 mil sistemas instalados em Moçambique, em casas de pessoas do, vamos dizer, da classe mais baixa, não é? da classe económica mais baixa, que funciona por empresa. Tipo, eles têm uma bateria, têm um painel, têm três ou quatro lâmpadas, têm um carregador, e aquilo vai contando os 30 dias. Quando acaba os 30 dias, ele entra no telefone, põe a recarga, e o sistema dá mais 30 dias e tens luz mais 30 dias. E então, eu acho que essas pessoas... Muitas dessas pessoas nem falam português, não sabem escrever, não sabem, mas de repente estão a fazer payments num telefone. Há um jump, né? Que tu, tipo, how does that happen? Essa pessoa não fala, não escreve, mas ele sabe carregar no telefone e sabe fazer os pagamentos on mobile money. E então, eu acho que esse tipo de coisas que aqui já estão a funcionar muito bem é o que a gente tem que levar para aí, porque vai fazer parte. Sem dúvida. E são contextos iguais. Yeah. Quando vocês resolverem este problema da legislação, eu vou mandar vir a minha Powerwall da Tesla. Mas até lá... tá... mete na mala. Quer dizer, nem posso dizer, porque tu, se calhar, até consegues mais facilmente que eu te trazer com... Se calhar temos um business aí. Tu, H&M's não está a fazer cenas com o Tesla? Não, tá. Como eu disse, não posso falar muita coisa aqui. There's a lot of shit happening behind the scenes. Vais ver aí, Solar Power Chickens. And piri piri happening. Yeah, não, mas amazing. O trabalho que vocês estão a fazer é awesome. Yeah. E para quem, como não sei se foi off que estava a criticar, que não ouvimos falar muito de vocês, mas acredito que onde tem que estar estão, que é nessas zonas mais rurais, mais do pessoal com mais dificuldades, onde não chegam as linhas, onde o pessoal... realmente precisa que essa tecnologia chegue a eles e pelo que tu estás a contar, as coisas estão a andar. É verdade que podia ser mais rápido, é verdade que existem lacunas como tudo, mas, epá, temos que começar a olhar para o que está a ser bem feito e como é que se diz, elogiar e não nos focarmos muito no negativo, não é? E o negativo, epá, o pessoal resolve. Africana, como é que é? Africanacity. Mas atenção, não somos nós, nós, we are enablers, são as empresas do pessoal. Porque... todo das renováveis, não é? Desde os enablers, desde as associações, mas privados, isso, everybody plays their part, Estado, e o Estado, é o que eu dizia, eu não acredito que o privado vai resolver isto tudo, é o Estado. O Estado vai... Não há maneira de fazer isto sem o Estado. 100%. E o Estado é que também tem as coisas de chegar lá. Nós como a MER, nós precisamos já também de divulgar o máximo possível. E eu vou ser sincero, Mozambique is the sweetheart right now para renewables, porque
tu tens o, a atenção do oil and gas shifting, e então, é para renewables, quando alguém perde espaço, alguém ganha espaço, yeah? E então, os renewables estão a ganhar esse espaço, e apesar de tudo, à volta de Moçambique, desde a Tanzânia, Zâmbia, Zimbábue, África do Sul, todos esses já têm uma penetração de renováveis e das empresas muito forte. Moçambique é o onde ainda não entraram, também pela língua, e então de repente all eyes are on us. E nós como a MER também, obviamente, queremos aproveitar isso, né? E queremos também ser visible o máximo possível para que as empresas que queiram também entrar em Moçambique. E até estava a pensar aqui, não sei, mas pá, sei lá, fazemos podcasts através de... Não sei se vocês conhecem alguém que faz podcast. Vamos falar em off. Não, é isso. É exatamente isso que o Márcio falou. Acho que é importante de mais pessoas saberem sobre o vosso trabalho, vocês como enablers. Também you're playing your part in the supply chain. You can't think that your part is not important. Your part is super important para fazer esse connection. And it's amazing, mano, que it all started in London, né? com teu mestrado e com um gajo que também já teve neste com as pessoas que uma das pessoas com quem eu primeiro, porque eu estava a fazer a minha tese e o Gabriel, que vocês também já tiveram aqui no Kubhula, também nessa altura estava por Londres e até acho que ele não vai ficar chateado se eu disser que ele disse que vinha passar umas duas semanas na minha casa, acabou por ficar alguns meses e batíamos, e é uma das cenas que eu mais tenho de saudades, honestamente, é sentar numa mesa com pessoas que são like-minded e bater bolas, e somente isso acontece muito, não sei se vocês tiverem cena, mas quando estás fora e pensas, o que é que a gente pode levar? Será que isso funcionava em Moçambique? Será? E a associação, na verdade, essa ideia começou a gerar, foi também com ele, porque ele também, na altura, antes de virar aí para o setor do Márcio, que é um setor altamente poluente, quando ele estava ainda, né? Estava com a mente no sítio certo, estava nas renováveis. Estava legit, yeah. A gente batia essas ideias, yeah, e foi super interessante. E também tem sido altamente gratificante, porque através da MER, através de muitas outras cenas, a gente tem conseguido trabalhar com outros jovens. E eu tenho muito esse aim de trabalhar com moçambicanos e com jovens que estão a fazer outras cenas. E é engraçado, a gente... Sei lá, 10 anos atrás era tudo nos copos e não sei quantos, e hoje em dia somos pais de família, mas e todos a fazer cenas diferentes, mas o ecossistema é tão pequenino que tu consegues sempre ajudar um ao outro de uma outra maneira, né? E então, pá, o advogado é que a gente conhece, e o gajo que faz os marketings e faz os flyers também é um gajo que... Mas já não é favores, não, it's... And we're supporting each other. E essa cena... É nice ver isso em Moçambique, mas in my ideas we go pan-African, right? So we start helping other Africans. Yeah, but this is the future. Renewables are the future. Africa is the future. We're in the right place. Eu, muitas vezes, pergunto, ah, mas epa, agora você já pensa em viver na Europa? Mas vou viver noutro sítio. Porquê? A probabilidade de hoje em dia ir viver noutro sítio, ir viver na Europa, ou ir viver, sei lá, na Ásia, ou não sei quantos, a probabilidade de eu acabar de ter que voltar para a África, porque estamos a trabalhar aqui e as cenas estão a acontecer aqui, eu vou estar a viajar constantemente para aqui, mas vou estar aqui, porque aqui é que as cenas vão acontecer. At least in the next few years, aqui é que as cenas vão acontecer. I really just hope Mozambique doesn't miss their train and we get our shit together. Yeah, you and us both. You and us triple. Because, many cenas, não só no in your sector, but also in other sectors as well, other opportunities that Mozambique has, right?
Yeah, yeah, Rick. No, for sure. And Ricks, well, I call you Ricks because that's what we call you, but call you by your government name, Ricardo. Senhor Presidente. Call me Ricks. Sorry. E vocês sabem que eu tenho um trademark, se vocês vejam lá, é um lacinho. Então, I changed from the tie, because the tie was too professional, mas também não podia estar só, you know, without nada. Então, tipo, fica já o plug também. Tipo, o próximo lacinho que usares no teu próximo webinar tem que ser um lacinho dos Pish. Here we go. Nice one. Já tem. Só para não fazer. Well, use it again. Rix, alguém está a ouvir isto, quer saber mais da Mer, quer saber mais de Kenya, Nairobi, renewable energy, anything that you've spoken about, where can they find you? Is LinkedIn sure bet or yeah. So how good are your editing skills, because I'll go here and here here. It depends if we get this Amir podcast rolling, you know, then I can do magic green screen, you know. No, yeah, LinkedIn for sure. É pá, mas eu não sei qual é a melhor maneira, digo aqui, depois mando-vos os links. O link o site da Mer é super easy, é amer.org.mz. É maninho fácil. Mas yeah, LinkedIn, just search for me. Eu gosto de o facto de I'm super approachable, eu gosto de poder falar, eu falo com todo tipo de pessoas todos os dias, de estudantes, de CEOs ou whatever, porque acho que that's also a nice thing, que é demystify that you send an email and it goes somewhere and then eventually não, então se tu me mandares uma mensagem ou uma coisa no LinkedIn ou whatever, I will reply for sure. E quem quiser saber das energias, mas no outro dia, I don't know how long you have, mas no outro dia tenho que vos contar isto. Tive uma cena surreal, que foi uma das pessoas que fundou, que também fez parte da AER comigo, que foi a Érica. Ela hoje é professora na escola americana e ela dá aulas a miúdos da quinta classe. Ela mandou uma mensagem a dizer: eu, Rick, podes, tenho os meus alunos, estão interessados em energias renováveis. Será que podias falar com eles? E então eu perguntei quantos anos é que esses miúdos têm. E ela disse: bom, um tem 8, outro tem 10. E eles estão interessados em renováveis? Ah, fechou. Que horas é que... E então tive uma hora a conversar com dois miúdos super bright, super, super interessados, a fazerem perguntas. Yeah, mas estava a dizer, foi super nice ter tipo dois miúdos tão pequeninos, eu não posso dizer que são jovens, são pequenitos, interessados em renováveis, e eu a falar com, e eles super professional a falarem no Zoom. Mas que quinta classe é 10-year-olds, não? Né? Renováveis. Por aí, yeah. 10-year-olds, yeah. It's like, why are you doing? Eu não sabia o que eu estava fazendo na quinta classe, mas vocês fazem projetos de energias renováveis? É sobre é para a nossa redação, para o nosso. Estão a fazer um projeto. Ok. Things have changed. In certain sense, things have changed. Let's leave it at that. Yeah. Yeah. For sure. For sure. In certain schools. Rix, we're going to leave you to it, man, because I believe that it's very late where you are, and cool. And also, you know, I think that you know, once again, man, like, we could be here and do a Daigo Boy episode and be here for like 3 hours and a half. Espero que Daigo esteja a ver. Vou mandar isso para ele. Yeah, we will too. Ele vai vir. Não sei se ele dropou alguma cena no podcast. Não, mas ele listens to a lot of the episodes, yeah. To most of them, yeah. He's a listener. But yeah, we got, yeah.
Mas olha, só antes da gente acabar, só para vos dizer que I think essa venho ao Quênia. Yeah, it's you know, só para vocês dois, não, I don't know all you listen, e também para Taiga, estamos chegando. You got house, you got food, temos uma casa grande, felizmente, there's rooms for everyone, but it's worthwhile. To be honest, you've been here, but it's really worthwhile. A comida, mas tudo o resto vale a pena. É tipo, é um país que vale a pena yeah. visitar. I had a beer there. I think it was Tusker. Tusker. I even have the photo. Fun fact. Tusker, o símbolo yeah. é um elephant. And the story goes that the guy that was doing the beer at the time, like in the 1500s or whatever, two brothers, one got trampled over and killed by an elephant, the other tried to climb the mountain and also died. And those became the symbols of the best-selling beers in Kenya. One is Tusker, que é um elephant, e a outra é White Cap, que é uma montanha que tem o gelo no fim, que é o Mount Kenya, sempre tem um bocado de gelo yeah. on top. Those are the two most famous beers. And good beers, actually. Wow. Apesar que não batem 2M, yeah? 2M é 2M. Thank you. 2M, baby. Já agora, já viram o patrocínio que eu já consegui? Podemos fazer aquela cena que Grandma fizeram, tirou o vídeo todo. Yeah. Yeah, não, mas vale a pena visitar. E a costa e tal. No, I mean, we, e essa cena, we... há uma coisa que eu vos falei do migration. Yeah. It's migration. It's like, it's really Lion King in life, in real life. Huh? Vale a pena ver. É aqueles. Estão a ver aquela parte que tem maninho e matam o Mufasa, aqueles búfalos todos a correr. Yeah, that stuff. É essa cena. Yeah, you know, next time out there, it'll be a bit of both. It'll be business and also pleasure. If you're coming around, we also have for the near future is some Pan-African type of podcasts. So who knows? Cool. You know? You've got interesting people here. Fogo, eu todos os dias fico amazed at the people that you meet here. O nível de educação aqui, and that's where we need to start for real, it's education, because tu conheces jovens aqui que já fizeram. Like, this is really the Silicon Valley, yeah? Aqui, it's like, I've now made some friends that guys are very simple, mas tu olhas for what they've done. And the cash they've made, and you're like, ainda tem algum para uma gomera para chupar. Porque há people que já, há pessoas da nossa idade que já de facto avançaram, porque the ecosystem here, especialmente essa parte IT, allows them to, yeah, to do whatever. Foi incredible. Yeah, isso é uma maninha interessante ouvir essas histórias e ver que não precisamos de ir tão longe como States, Europas, e que temos aqui ao lado pessoal que está a fazer e se eles conseguem, pá, why not? Porque é que nós não conseguimos, né? Yeah, yeah, não, for sure. Epá, e temos as mesmas dificuldades, but these guys have made it somehow. Qual é, where are the gaps para nós, né? Sem dúvida que educação é uma cena. Este gajo tem 86% da população yeah. que sabe ler e escrever. Basics. That's the basics. Yeah. Mas depois, tirando disso, yeah, há muita cena que aqui that we can learn, that we can really, really learn. Epá, not only learn, but implement. Yeah? E que não é uma realidade tão distante que, epá, isso nunca vamos. Coisa. Apesar de que eu vi nas notícias que vocês aí, Maputo, vão começar a andar numas cenas super futurísticas rapidamente, uns cable cars ou umas cenas, não sei. Vamos evitar as críticas que nós não queremos. Got no comment. Politically correct. I prefer not to speak. Eu vi aquela cena porque o meu pai teve um bocado de férias onde ele, like a good Mozambican, cota, está aqui, tens que pôr STV, tens que pôr a TVM.
Mas eu, de facto, quando vi aquela cena, nós ficámos os dois tipo, essa cena, is this like a joke? Estamos no sítio certo? É mesmo noticiário, isto? Vamos enrolar nos cabos, pá, vamos cair. Pá. The Jetsons, é uma MPT style. Essa cidade, coisa. Mas olha, miss it very thank much. Thank you, muito obrigado mesmo por vir fazer parte aqui. Agora és mais um alumni do Kubhula. Tu querias ser o episódio 69, mas infelizmente não vais ser. Ou se calhar podemos fazer mais um quando for para o 69. Por acaso, vou dizer, eu não sei como é que nós estive nos primeiros 10. Tenho que já vos dizer, eu disse muitas vezes o Márcio que estava muito ofendido, que demoraram esse tempo todo para me convidar. Convidaram muitos gajos que, epá, honestamente, começando pelo Fred, não sei como é que vocês convidaram o Fred antes de me convidar a mim. É sim, o nosso. Vamos aceitar. A nossa cena é: if you ask for an invite, it's not the way to go, man. You get invited. That's the rule. Até tentei connection, mas epa, não estava a conseguir. É por isso que eu andei a receber tantos e-mails, epa. Yeah. Não, mas olha, by the way, eu não disse isso, mas I really like what you guys are doing. Eu também, não vou mentir, não vi todos, mas vi bastantes. And I think you guys are doing an awesome thing. And like the way it's evolved, yeah, it's like, falamos daqueles primeiros, os primórdios, para what you guys are doing now, and it's amazing stuff. So congrats thank to you, you both, porque vocês estão a fazer uma cena muito nice. Yeah. Thank you, man. Thank you, and shout out as well to Sabaka KKB City. He's the third member in beta. A lot of people don't see him lately, but he's doing a lot of stuff behind the scenes. So shout out to him too. Senhor Presidente, big hug. Kanimambu. See you soon. Excelência. See you soon. and MPT, disseste que estás com saudades e a casa está sempre ali. And yeah, man. Yeah. Please come COVID free. COVID negative. Increase the numbers there. Estou a ver que os números estão a subir, você anda a chilar outra vez. Então. Take it back down. We're indoors doing episodes, man. São os gajos que estão numa zona. Yeah. São os gajos que estão numa zona. Trabalhar, always a pleasure, Rix. Yo, thank you very much, guys. That's it. We out, guys. Peace. We out. Peace.